Deus, nosso Pai, vós que sois todo poder e bondade, dai a força àquele que passa pela provação, dai a luz àquele que procura a verdade, ponde no coração do homem a compaixão e a caridade. Deus, dai ao viajor a estrela guia, ao aflito a consolação, ao doente o repouso. Pai, dai ao culpado o arrependimento, ao espírito a verdade, à criança o guia, ao órfão o pai. Senhor, que a vossa bondade se estenda sobre tudo o que criaste. Piedade, Senhor, para aqueles que não vos conhecem. A esperança para aqueles que sofrem. Que a vossa bondade permita aos espíritos consoladores derramarem por toda parte a paz, a esperança e a fé. Deus, um raio, uma faísca do vosso amor pode abrasar a terra. Deixai-nos beber nas fontes esta bondade fecunda e infinita, e todas as lágrimas secarão, todas as dores acalmar-se-ão. Uma só oração, um só pensamento subirá até vós, como um grito de reconhecimento e de amor. Como Moisés sobre a montanha, nós lhe esperamos com os braços abertos. Ó bondade, ó beleza, ó perfeição, e queremos de alguma sorte alcançar vossa misericórdia. Deus, dai-nos a força de ajudar o progresso a fim de subirmos até vós. Dai-nos a caridade pura. Dai-nos a fé e a razão. Dai-nos a simplicidade que fará de nossas almas um espelho onde se refletirá a vossa santa e misericordiosa imagem. Que assim seja. Boa noite, irmãs e irmãos que acompanham o programa Espiritismo e Bíblia, aqui pela TV Espírita Cristo Consolador. É uma satisfação imensa tê-los aqui conosco, tê-las aqui conosco. Bom dia. Nós estamos no dia 18 de março de 2023. Bom dia, boa tarde, boa noite a vocês que aqui estiverem, quando estarão, já que o nosso programa fica gravado. Nós queremos, de igual modo, agradecer à rede de canais parceiros que retransmitem essa programação de modo síncrono. São eles: a TV Secal, a TV 7, a Rede Amigo Espírita TV, a Rádio Portal da Luz, o canal no Facebook e no YouTube da nossa irmã de serviço, Rosana Silva, trabalhadora do Grupo Espírita Irmão Sobreira, em Montes Claros, em Minas Gerais, o canal Seridó Espírita, da Regional Espírita, da Federação do Rio Grande do Norte, e a Web Rádio Fraternidade. A todos vocês aqui conosco, nosso muito obrigado. Nós temos na noite de hoje um irmão querido, alguém com o qual aprendemos sempre muito e tanto, que é uma satisfação, uma honra recebê-lo novamente aqui conosco, que é o Elahá. Professor Jorge Elahá, seja muito bem-vindo, boa noite. Uma satisfação imensa lhe receber novamente aqui no programa. Olá, Uyama, boa noite para você. Olha, eu quero dizer a você que eu estou muito satisfeito de estar aqui por duas razões. A primeira é por encontrar você, que é sempre um prazer muito grande a sua companhia. E a segunda é porque eu comentei semana passada com a Sâmia. Disse: Sâmia, faz 20 anos que eu não faço uma palestra sobre perispírito. Eu só falo de homem integral, transição planetária, processo de transformação da humanidade, evolução do pensamento religioso. Eu quero falar de perispírito e ninguém me chama. Aí, tá aqui hoje para matar a vontade. Ela rapôs os obreiros da vida eterna e as obreiras escutaram a tua fala. Porque nós tivemos aqui no canal a necessidade de irmos recuperando alguns temas que são caros à nossa base de formação, como o perispírito, o duplo etérico, as manifestações mediúnicas que estão imbricadas com essa dinâmica perispírito, duplo etérico. Nós também queremos, em outro momento, Elahá,
conversarmos sobre os fins da ciência na codificação espírita, para que serve o que é e no que ela nos socorre na nossa base de fé, os fins da filosofia na codificação espírita e os fins da religião na codificação espírita. Então, nós estamos com essa perspectiva de irmos recuperando temas caros à nossa base de formação e nós inauguramos essa sessão de reflexões com você aqui sobre perispírito. Aí tá certo. Não poderíamos termos começado melhor. Elahá, querido, perispírito, duplo etérico e manifestações mediúnicas e bricadas em ambos. O que podemos apreender dessas relações em quanto ao que nos serve a nossa base de formação espiritual? Por favor, bom serviço. Então, deixa antes de eu falar, dar meu boa tarde, boa noite aqui para Jane Nixon de Sevilha, na Espanha, minha querida irmã Beth Teles, minha irmã Fátima Rabelo, com a assistente dela, que é a Camilinha Ferraz, as duas mexem com dentistas, então, pronto, estamos aí com uma dupla de dentistas na sala, Camila não é, mas é assistente. Boa tarde, minha querida Eliana Longo, de Jaraguá do Sul. Boa tarde, Maria Eili. Que prazer todo mundo aqui mais uma vez. Que legal. Nós temos muita coisa para conversar. O tempo é curto, então a gente tem que ser bem objetivo na nossa tarde de hoje. Eu já usei essa imagem outras vezes, mas eu vou usar de novo porque é o modelo didático mais razoável que eu encontrei para poder representar todas essas coisas. Codificação kardeciana usa a palavra espírito de duas maneiras distintas na obra. A primeira das formas de apresentar está na primeira parte do Livro dos Espíritos, em que a palavra espírito aparece com letra minúscula e itálico, e representa o princípio da criação, o princípio espiritual da criação. Não é uma pessoa, mas ele está se referindo ao fato de que Deus criou um princípio material e criou um princípio espiritual. A chama, a luz, que não tem forma, onde está a vontade, o querer, a individualidade do ser, não tem forma. Quem vai dar forma a essa chama, quem vai modelar essa chama, chama-se perispírito. É um conjunto de fluidos que envolve essa chama sem forma e modela de maneira que você, quando olha, ah, é minha mãe, ah, é meu pai, é meu avô, meu tio, meu amigo. Dá forma a essa chama. O perispírito acaba também tendo entre uma das suas características o dom de dar forma ao espírito com E minúsculo no itálico. Quando você junta perispírito e espírito, você está formando agora espírito-ser, que é o que vai aparecer na segunda, terceira e quarta parte da obra, o espírito-ser. Então, o melhor elemento que a gente tem para representar isso é essa estrutura aqui. Não tem outra forma que seja mais adequada para representar o que seja a estrutura do homem. O homem é um ser trino, formado de corpo, que é essa estrutura rígida, dura, que não muda, e essa estrutura, quando chega a hora da morte, o espírito abandona essa parte e segue para o mundo espiritual só com duas partes. Aqui tem duas partes, tá? Aqui tem a tinta e tem a carga da tinta. Veja que o corpo da caneta é ao vivo, sim, Marcondes. Hoje são 18 de março, são 18h10 aqui. 18h10 em Porto Velho. Então, o que que acontece? Nós temos no corpo físico uma estrutura rígida, firme, e temos no mundo espiritual, quando a gente desencarna, uma estrutura mais sutil, mais flexível. Ela é mais moldável, ela molda, diferente do corpo físico, ela é mais plástica.
E é ela que dá forma à essência. Qual é a essência da caneta? A tinta? Se eu tiver só isso aqui, não significa nada. Isso aqui não é o objetivo da caneta. Nem a carga também. O objetivo é o que tem dentro da carga. É isso que interessa. Então, a essência da caneta é a tinta que tem aqui dentro. E ela não tem forma. O espírito também não tem forma. O espírito não tem forma e ele se modela em cima da carga que vai dar a ele a dimensão daquilo que ele tem. Então, esse perispírito é que vai depois moldar. Quando for reencarnar, é ele que molda o novo corpo. O corpo que a gente põe na carga depende da carga, de acordo com o tamanho, com as características dela, é que aparece as características do corpo físico. E a tinta, que é o espírito em essência, não tem forma nenhuma. Então, assim, de maneira bastante simples, nós poderíamos dizer que o corpo, o homem, ele tem três partes. O espírito, o perispírito e o corpo. Mas, na verdade, lendo a literatura espírita, tem cinco partes. Kardec falava de três. Hoje a gente sabe que tem cinco. Porque, ao longo do tempo, nós descobrimos outras duas dimensões do corpo. Buenas noches, Jane Nixon. Seja muito bem-vinda. Ah, eu queria dar uma boa noite muito especial aqui para a Kátia Souza. Kátia Souza, que está na Argentina. Né, Kátia Souza? Kátia Souza está na Argentina, em São Lourenço. Seja muito bem-vinda à nossa live. Muito bem. Olha o que é interessante nisso. Com Kardec aprendemos que são três. E agora sabemos que são cinco. O que mudou? O que mudou porque agora nós temos outras informações adicionais sobre o começo de tudo. Nós temos, lá do Livro dos Espíritos, a informação de que existe um princípio chamado espírito. Ele não tem forma, ele é uma chama, é o que se escreve com a letra toda minúsculinha, no itálico. Pois é, esse é a primeira das dimensões que a gente tem. Daí a gente tinha, depois do espírito, o perispírito. Só que entre o espírito e o perispírito, a gente descobriu um corpo outro. Então, antes era espírito, perispírito e corpo. Como se só existissem esses três dedos aqui. O primeiro, terceiro e o quinto. Nós descobrimos esses outros dois. Então, entre espírito e perispírito, surgiu esse aqui, que se chama corpo mental. Boa noite, meu querido Heitor. Seja bem-vindo. O que é o corpo mental? O corpo mental aparece na obra de André Luiz. O corpo mental, Uyama, ele não é um corpo apreciável. Ele não é um corpo que exista. Ele não é um corpo tocável. E não é um corpo que se possa dizer que ele tem uma existência factual no mundo. O corpo mental é um corpo que só existe na mente do espírito. O espírito tem uma ideia sobre si próprio. O espírito pensa sobre si mesmo. Ele se crê de uma certa forma. Então, a forma que o espírito se crê dá a ele uma dimensão dentro da cabeça dele do que ele é. Então, essa imagem que a gente tem dentro da nossa cabeça de como nós somos chama-se corpo mental. Então, na sequência, eu tenho primeiro o espírito, seria a primeira dimensão daquilo que a gente teria para ver é o espírito, tá? A segunda não é o perispírito, é o corpo mental. E esse corpo mental, então, ele é a segunda coisa. A primeira aqui, espírito. Que tal o espírito? O perispírito está no meio e o corpo está na outra ponta. Entre o espírito e o perispírito surgiu um,
Corpo mental. Corpo mental não existe, é a forma que o espírito se crê. Tá, e para que ele presta? Qual é a função desse treco? Se ele não existe de verdade, por que a gente estuda isso? Porque é em cima do corpo mental que o espírito se modela. A gente sempre diz assim, ah, o perispírito ele é moldável, o perispírito ele tem a forma que o espírito quer. É. E aonde está a forma que o espírito quer? Corpo mental. Corpo mental é o desenho que eu tenho de mim próprio. Então, se eu desencarno e tenho a ideia de que eu não tenho uma perna, no mundo espiritual, eu vou ficar lá com o perispírito sem uma perna. Por quê? Porque na minha cabeça, no meu corpo perispírito, no meu corpo mental, eu vou criar a ideia de que eu sou uma pessoa que não tem uma perna. Aí, automaticamente, o perispírito se modela nele e fica sem uma perna. O corpo mental é como se fosse um corpo de pensamento. A gente chama de corpo porque é uma ideia de como nós somos, Liza. Mas não é, na verdade, um corpo no sentido lato. É complicado de explicar, mas seria assim, como eu creio que meu corpo é. O que é o corpo mental? É o pensamento que eu tenho de como eu penso que eu sou. E como eu penso que eu sou, assim eu sou. Então, por que a gente desencarna e diz assim, aquele é meu pai? Ué, mas como é que o perispírito pegou a cara do meu pai? Porque o corpo mental do meu pai enquanto espírito guarda lembrança da forma física que ele tinha. Quando eu olho para ele, eu digo, ó, meu pai. Eu reconheço, porque o corpo mental vai guardar essas características. Se eu tenho na minha cabeça que eu sou doente, corpo mental fica doente, o que vai acontecer com o perispírito? Doente também. Então, eu tenho doenças que vão se transferir para o perispírito através do corpo mental. 5 partes. Isso, eu tenho espírito, corpo mental, isso mesmo, Cidinha. Do corpo mental, corpo espiritual. Aí, esse perispírito, aí ele já é matéria. Ele é uma matéria sutil. Por que eu digo que ele é matéria? Porque ele é alguma coisa, ele é palpável, ele é tocável. Então, ele não é, seja muito bem-vinda, Cirlei Marzani, a mulher que estuda a obra Memórias de um Suicida. Não é a forma pensamento, não. Forma pensamento é o pensamento que agrupa fluidos e gera um objeto. Por exemplo, eu estou no mundo espiritual e pego um copo. Como é que tem um copo lá, meu? Não tem copo no mundo espiritual. Não tem sílica para poder derreter e fazer numa fábrica de vidro ou vidro. Como é que tem? Porque tem vidro. Forma pensamento. O espírito se concentra e tenta plasmar um objeto e ele condensa os fluidos e o objeto se transforma quando ele abre os olhos e já está na frente dele. Ele constrói com o pensamento. Ele constrói o pensamento com o pensamento dele, o objeto que ele pensa. Isso às vezes é consciente, às vezes não é consciente. Né? A diferença entre corpo mental e corpo astral, o corpo mental é o corpo mental, o corpo astral é o perispírito. Corpo astral é perispírito. Corpo mental não é corpo, é pensamento, é um treco dentro da cabeça da gente. Confundir vocês? Se não tiver claro, eu não vou passar para frente, para a gente não se confundir. Espírito, enquanto espírito, é só chama, luz, não tem forma, é uma centelha. Aí, essa centelha que tem a vontade, a inteligência, a personalidade, tem uma ideia de como é a sua forma, corpo mental. E aí, como ele pensa, como ele é, ele tem uma energia que atrai os fluidos que envolvem essa luz e dá a forma ao indivíduo. Sandra pergunta se existe forma pensamento de pessoa. Sim, existe. Existe. Livro Ação e Reação, capítulo 14. É a história de Ildeu e Marcela. Ildeu está querendo matar a esposa. Ildeu está querendo matar a mulher. Então, ele
deita à noite e fica pensando, como é que eu vou matar? Cheguei em casa, vou abrir a porta, ela vai estar na cozinha, puxo a arma, dou um tiro nela. No outro dia, vou matar minha mulher. Eu vou abrir a porta, ela vai estar na cozinha, eu vou dar um tiro. Ele pensa tanto esta sequência, ele desenha tanto na mente dele isso, que mesmo ele sendo encarnado e não estando querendo propositadamente construir, ele edifica isso no mundo espiritual. Ele aglutina as substâncias. Corpo mental é pensamento. Se você disser que pensamento é energia, ele é pensamento. Ele é um corpo que existe dentro da minha mente. Eu não pego no corpo mental. É uma ideia. O corpo mental é uma ideia. É a ideia que eu tenho de mim mesmo. Se você disser que pensamento é matéria, não, corpo mental não tem nada a ver com duplo etérico. Nada a ver. Não, nada a ver com duplo etérico. Corpo mental é um pensamento. É uma ideia que o espírito tem de si mesmo. Ok? É uma ideia que ele tem de si mesmo. Mas eu estava respondendo ali a pergunta se existe corpo mental de pessoas. Então, nesse pensamento... Isso, essa daí. Nesse pensamento aí do livro Ação e Reação, Yildeu plasma a cena inteira. Num certo dia, a filha anda pela cena e assiste o pai matando a mãe. Ele pensa tanto que ele constrói a cena inteira. No livro Recordações da Mediunidade, no último capítulo, Ivone do Amaral Pereira visita o sítio de Pedrinho. Pedrinho tem galinhas, que ele dá comida. As galinhas são forma pensamento. Ele gera a galinha com a cabeça dele. Ele plasma o fluido e as galinhas existem. A galinha cisca, faz cocó, cocó, cocó. A galinha anda pelo terreiro, ele joga milho, a galinha come. Mas o milho é força, é forma pensamento, a galinha é forma pensamento. As ervilhas que ele tem lá, que estão crescendo na cerca e que chegam a estalar quando estão maduras, não existem, são forma pensamento. Nada é real, tudo é fruto do pensamento dele, mas isso não tem nada a ver com o corpo mental. Isso é forma pensamento. Eu penso e plasmo no mundo espiritual a densidade dos fluidos que eu faço, os objetos que eu pego, que eu toco. Então é uma coisa. Ninguém consegue pegar o corpo mental, porque o corpo mental está dentro da minha cabeça, ninguém pega ele. Ele não é uma coisa, ele é uma ideia. Voltando para cá, nós temos o espírito, que é a primeira dimensão do homem, a chama sem forma. Aí temos uma segunda dimensão, o corpo mental, esse treco que está dentro da cabeça da gente, que é como o espírito se crê, como ele acha que ele é. Aí tem a terceira. A terceira é o perispírito. Bom, mas o que é o perispírito? O perispírito é um aglomerado de fluidos. O que acontece? Quando a gente estuda eletromagnetismo, as teorias lá do eletromagnetismo, de Faraday, de Planck, daqueles caras do século XIX, a gente vai descobrir que toda a corrente elétrica que oscila, ela gera um campo magnético em torno dela. Tem uma corrente, a corrente oscilou, o campo magnético se cria automaticamente. E vice-versa. Se eu criar um campo magnético em torno de um fio, automaticamente eu gero uma corrente elétrica nele. É isso que faz a transmissão de sinal de telecomunicações. Campo elétrico gera campo magnético gera campo elétrico. O pensamento é uma corrente elétrica, assim, de alta frequência. Então, como a gente pensa e tem alta frequência, em torno da frequência que se gera pelo pensamento, é uma corrente elétrica oscilando, gera campo magnético. Então, tem que gerar algum campo magnético em função da corrente elétrica. Chama-se perispírito. O perispírito nada mais é do que a aglutinação de fluidos em função do pensamento humano. O espírito pensa. E entre as múltiplas coisas que ele pensa também na sua forma. A gente pode não lembrar.
É como se fosse mais ou menos assim. Olá, Maria das Graças, boa noite para você. Como se fosse assim. Ninguém nesse momento está pensando assim, vai coração, bate, bate coração, coração, respira pulmão, bora pulmão, pâncreas, pâncreas, olha aí, vamos embora produzir insulina. Vamos... Ninguém fica fazendo isso. Nós temos uma parte instintiva do nosso ser que vai mexendo as estruturas orgânicas nossas de tal forma que a gente tem o automatismo nosso. Da mesma maneira, o espírito ele tem um automatismo que pensa na forma. Ninguém precisa ficar no mundo espiritual que tem que ter, eu tenho que ter olho, eu tenho que ter olho, olho, vamos formar um olho. Ninguém faz isso. Automaticamente, o espírito se apresenta com o que ele pensa que ele é. A natureza vai se fazer de tal forma que ele se expressa da forma que ele de fato é. O perispírito vai olhar para o corpo mental, porque o corpo mental vai dar a diretriz da corrente elétrica que sai de mim. E o meu perispírito apresenta a forma que o corpo mental tem. Então eu poderia dizer que o perispírito é o espelho do corpo mental. Aqui no corpo mental está a imagem real. O perispírito é a expressão do que tem aqui. Essa é a expressão. Então, a gente vê André Luiz chegar no mundo espiritual. Ah, eu morri de câncer no intestino. Ele tinha uma série de problemas, de dores na parte do intestino. Por que que o perispírito tinha doença? O perispírito tinha uma doença porque o corpo mental está doente. Mas por que que o corpo mental está doente? Porque o espírito acha que ele é doente. Então, eu tenho que convencer o espírito de que ele é saudável, para que ele reconstrua o seu sistema de crenças, altere a imagem que está armazenada no corpo mental e, automaticamente, o perispírito vai expressar essa imagem que está no corpo mental. Então, eu tenho que mudar a cabeça daquilo que o espírito pensa sobre si próprio. Daqui a pouco, no próximo bloco, perispírito e dupla etérea vai entrar daqui a pouco. Daqui a pouco. Então, você tem aqui uma construção de um perispírito que ele é feito exatamente em cima do corpo mental. É ele que vai modelar. O que eu penso que o perispírito é o que eu penso que eu sou, o perispírito vai ser. Para que eu mude o perispírito, eu tenho que mudar o meu sistema de crenças. Então as pessoas vão no mundo espiritual, não, você não é assim, você não está doente, você está bem. Você está ótimo, você está saudável. É mesmo, eu estou saudável, né? Não estou doente, não. Aí o meu corpo mental vai alterando. E naturalmente, não precisa mandar recado, naturalmente o perispírito vai também se transformando. Então a sequência é: cadê a Eliana Longo que botou aí? Aí cadê? Aí tem espírito. Corpo mental, perispírito. O perispírito, como a gente bem mostrou, é esse cara aqui, ó. Cidinha Mota, isso. Cidinha Mota. Espírito, corpo mental, depois o corpo espiritual, também chamado de perispírito, e depois o corpo físico. Lindo! Puxa, eu queria ter uma filha assim, meu Deus. Que Deus não me deu. Mas olha lá. O perispírito é esse aqui, ó. Esse perispírito, ele vai servir de molde para o corpo. Do mesmo jeito que o corpo, mesmo jeito que o corpo mental serviu de molde para o perispírito, esse perispírito vai servir de molde para o corpo físico. O corpo físico vai seguir as determinações do corpo espiritual, do perispírito. Por quê? Porque. Pera, a Camila está fazendo uma pergunta aqui, o que que é? E assim ocorreria a hipnose, quando as entidades são hipnotizadas a acreditar que são lobos? Exato, Camila. Até comentar isso, muito obrigado. Eu ia falar isso. Na hipnose que acontece, tanto no livro Bastidores da Obsessão como no livro Libertação, o líder, que pode ser Teofrastos, ou Gregório, tanto faz, de acordo com o livro,
Ele hipnotiza uma mulher, ela se transforma numa loba. Como é que ele conseguiu isso? Ele muda o sistema de crença dela. Ele diz, você é uma loba. Quando ela se convence que é uma loba, ela muda o corpo mental dela. Ela se vê um lobo. Ela se enxerga como uma loba. Ele não precisa mudar, ele não muda o perispírito dela. Ele muda a crença dela. Quando ela se crê como um lobo, de forma automática, o perispírito se transforma num lobo. Como é que os espíritos se mistificam? E às vezes acontece isso, né? Aparece um espírito se passando por Jesus numa reunião mediúnica. Eu vi Jesus na reunião mediúnica. O espírito se concentra. Ele imagina Jesus e ele se concentra que ele é Jesus. Ele se concentra para alterar a imagem do corpo mental dele. Então, é o livro Libertação e o livro Bastidores da Obsessão. Os dois têm isso, Graça. Então, ele se concentra que ele é Jesus e ele, quando está bem concentrado, ele pega o corpo de Jesus. Beleza, tô. Se ele desconcentrar, sai. Por isso que, no processo de mistificação, o espírito tem que ficar muito atento. Porque se ele desconcentrar, o corpo mental desconecta e ele perde a característica dele, que ele está fingindo. Então, é por isso que as coisas estão assim. A crença, sim, em todos os espíritos, também nos suicidas. Se eu tenho uma crença de que o meu ouvido está sangrando, ele vai sangrar. É da crença que surge o perispírito. Perispírito, ele é modelado na crença que o espírito tem de si mesmo, que está armazenado no corpo mental. Então, vejam que as transformações de perispírito são operadas no sistema de crença do espírito. Beleza? Vou falar de corpo já já, Henrique. Vou falar de corpo já já. Vou falar de perispírito e corpo agora. O que, que tem aqui da Cidinha Mota? Bota a Cidinha. Corpo mental preside a formação do perispírito. Já o corpo reflete o perispírito. Puxa, Cidinha é um espetáculo mesmo, né? Então, vamos lá. Gente, se esse é o perispírito e esse é o corpo, e o corpo reflete as características do perispírito, se essa carga de caneta ela tiver algum tipo de problema, esse problema vai aparecer na caneta. Os problemas do perispírito vão aparecer no corpo, porque é o perispírito que modela esse. Então, quando vai modelar, ele vai alterando as estruturas celulares. Então, no fenômeno da embriogênese, o que vai acontecendo? As energias que vêm do perispírito, elas podem estar doentes. Aí o corpo forma de maneira doente. Vou ser mais claro no que eu quero dizer. O cara fumou muito, fumou demais. Teve problema pulmonar, desencarnou por um câncer de pulmão. Está no mundo espiritual e diz, meu Deus, o que eu fiz? Eu não podia ter feito isso, eu estraguei o meu pulmão. Eu estraguei o meu pulmão, ficou horrível. O que, é que ele está fazendo? Está mexendo no sistema de crença dele, concorda? Ele está acreditando que o pulmão dele é doente. Quando eu olho para o corpo mental dele está cheio de manchas. Automaticamente, o perispírito vai ter lesões na região do pulmão. Se eu tenho lesões na região do pulmão, quando eu for formar o corpo físico, as células serão mal orientadas para formar o pulmão. Então, ele pode nascer com um pulmão fraco, um pulmão mal formado, um pulmão com fragilidades para infecção. Ou seja, vai ser um órgão frágil, o pulmão. É confuso o que eu estou dizendo? Nós termos essa capacidade? Aqui a Alessandra Beth diz, conseguimos acessar ou mudar o nosso corpo mental enquanto encarnados? Conseguimos, é possível. Existem pessoas que elas têm uma determinada deficiência física e quando elas desencarnam, elas chegam no mundo espiritual sem ela.
Por que que aconteceu isso? Porque ele ao longo da vida disse, não, doente é meu corpo, eu não sou doente. Quando eu desencarnar, eu vou estar saudável. Não, doente não sou eu. Eu não tenho essa doença. Quem tem essa doença é o meu corpo. Quando eu sair daqui, eu sairei sem ela, porque ela não pertence a mim, ela pertence ao meu corpo. Não, eu não tenho essa doença, a doença é do meu corpo. Ele se convence disso. É preciso se convencer, não pode ser dito de boca para fora. Quando o indivíduo se convence profundamente que a doença não é dele e do corpo, ao se desprender do corpo, ele tem a tendência de não levar, porque o corpo mental está modelado de outra forma. Quando a gente não faz isso, que é o mais comum, a gente leva para o mundo espiritual as nossas sequelas. Karina pergunta, a segunda morte de que trata André Luiz é o perispírito em forma de ovoide? Olha, existe uma obra que hoje até nem é mais vendida no movimento espírita, chamada Segunda Morte, que é uma obra considerada antidoutrinária. É uma obra que diz que, em certas condições, o espírito erra tanto que ele morre. Isso não tem base na doutrina espírita. Mas existem uns livros que não são da lavra do Chico, que diz-se ser assinado por André Luiz também, mas não é do Chico. E esse livro, chama até, inclusive, Segunda Morte, ele fala sobre isso, mas André Luiz trata sobre ovoides da obra Libertação, mas não tem esse sentido de Segunda Morte. O que é um ovoide? É hoje, o Yama vai ser hoje. Hoje a gente não sai daqui. O ovoide é outra coisa. O que é o ovoide, Karina? Lembra que eu falei que a gente tem dentro de nós um automatismo, que a gente não precisa se preocupar com o batido do coração, com a digestão, com o fluxo sanguíneo? Tem válvulas na perna empurrando o sangue para cima. Ninguém precisa ficar, vai, válvula, bora, vamos trabalhar. O automatismo do organismo faz isso só sem que eu precise. Foi nos reinos anteriores que a gente foi aprendendo a trabalhar isso. Hoje está armazenado aqui no cerebelo, que é a nossa bios. Aqui trabalha um negócio que a gente nem se preocupa, ele cuida dessa parte mais assim, automática do corpo. É ela que cuida desse negócio. Da mesma maneira, o espírito desencarnado, ele não fica pensando na forma dele, só quando tem interesse. Porque tem uma forma. Agora, imagine um espírito que ele está tomado por um pensamento de maneira muito intensa. Esse pensamento pode ser ódio, pode ser medo, esse pensamento pode ser sexo desregrado, desejo de vingança, sei lá, qualquer coisa que toma a minha mente de tal sorte que eu não consigo pensar em outra coisa, só penso numa coisa só. Então, esse tipo de pensamento ele vai avançando no meu eu e vai tomando os espaços da minha mente. E quando eu vou me percebendo, eu já não estou mais cuidando de mim. Eu não estou mais interessado em mim. Eu estou interessado só no pensamento que eu tenho. Ódio, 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 ódio. Depressão, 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 depressão. Fuga, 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 fuga. Medo, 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 medo. Sexo, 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 sexo. Se esse negócio chegar a uma dimensão tal, eu posso começar a ter o comprometimento das minhas formas. Porque até a fração do meu eu, que cuida da minha forma, está comprometida. Os meus órgãos começam a atrofiar, porque a partezinha do meu eu, que cuidaria da minha forma, ela vai sendo dominada pelo pensamento do medo, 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 medo. Do erro, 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 erro. E aí, conclusão, progressivamente, vai atrofiando os meus órgãos. E eu vou sumindo da forma humana que eu tenho. E por que tende para uma forma ovoide? Porque é a forma mais primitiva que nós conhecemos na evolução. Foi o formato que nós mais exercitamos. É o formato que está mais enraizado na profundeza da nossa consciência. Então, nós tendemos para o primitivo e nos tornamos um ovoide. Um ovoide é um ovo grande, de aproximadamente assim, quase 1 metro de altura,
um pouco menor. Dá uns 70 centímetros assim, de altura, um ovãozão grande, atrofiado, aonde o espírito, ali está uma pessoa. Ele está tão focado num único pensamento que ele não consegue sair dali. Então isso é o ovoid. O que aconteceu com o corpo mental dele? Foi tomado pelos outros pensamentos, então ele agora não está mais exercendo a função de modelagem, o perispírito está atrofiado. Bora para frente, senão a gente não tem, senão a gente não chega no corpo. Muito bem, então, durante a gestação, se tiver alguma mazela nesse perispírito, vai alcançar esse corpo. Espíritos muito comprometidos e com pouca possibilidade de fazer algo no bem, eles reencarnam a si mesmo. Se essa carga de caneta tiver furos, que seriam os meus erros do passado, vai vazar a tinta por aqui, ó. Mas quando o espírito não tem méritos, ele vai reencarnar com uma carga de caneta cheia de buraquinhos. Sabe o que vai acontecer? Vai vazar a tinta em todo canto aqui, porque vai manchar esse corpo. O corpo ficará todo sequelado da mancha que essa carga de caneta vai produzir no corpo dela. Confundi vocês no que eu estou dizendo? Se o perispírito tiver mazelas, tiver problemas, ele vai ter como que furinhos nessa carga, cheio de furinhos. Aí, na hora que a gente vai reencarnar, vai fazendo a multiplicação celular, esses furinhos vão manchando as células e vai nascendo um corpo cheio de sequelas, exatamente porque nós somos um espírito cheio de dificuldades. Ok? Bota aí o Seridó Espírita, que a pergunta essa pergunta é boa para agora. Nosso sistema imunológico depende da qualidade da vibração ou saúde espiritual emanada de nós no perispírito. Exatamente. Então, se eu tiver um perispírito saudável, isso aqui é um perispírito saudável, ele não tem nenhum furinho, então ele vai formar um corpo saudável, ó. Não vai manchar. Mas se fosse uma carga de caneta cheia de furinhos, essa caneta ficaria toda furada e nem prestaria direito para usar. É o que acontece algumas vezes conosco. Mas o que, que acontece, Seridó Espírita? Tem vezes que a gente vai reencarnar, mas tem a possibilidade de fazer um trabalho bom, mesmo tendo defeitos. Então, o que é que os espíritos fazem? Eles fazem um remendo na carga, ó. Eles pegam um pedacinho de fita adesiva, assim, igual a esse, e passam na carga, assim, ó. Vamos tapar esse buraco aqui para não vazar. Então, eles tapam um buraco. Aqui também tem um outro buraco. Ele vem aqui, bota e tapa o outro buraco também. Eu vou tapar aqui o outro buraquinho. Pronto! Ó, que lindo! A canetinha ficou com as cargas tapadinhas. Coisa maravilhosa. Agora ela vai reencarnar. Era para reencarnar aqui. Vai reencarnar lindamente, porque tem uma carga protegida, não vai vazar. Oh, meu Deus. Bom, vocês entenderam. Vai reencarnar maravilhosamente bem. Se durante a minha existência eu me comportar bem, vai dar tudo certo. Mas se durante a existência eu me revoltar, sair da rota, odiar os outros, a cola dessa fita adesiva solta. E as doenças que existiam no perispírito e que foram, de certa maneira, impedidas de se manifestar por acréscimo de misericórdia, não vai ter jeito. Não vai ter jeito. Já vai sair com a estrutura manchada. Pergunta do perispírito na Seridó Espírita. Na concepção, o feto já possui perispírito? Na concepção, não tem feto. Feto é uma estrutura que surge a partir da 12ª semana. Quando fecunda, a gente tem ovo. A etapa é ovo, mórula, blastrômero, embrião, feto, depois nascituro. Quando fecunda, só tem uma célula, mas já tem perispírito, claro.
Sempre o perispírito tem perispírito. Desculpa. Sempre o espírito tem perispírito. Sempre acompanha. Está encarnado? Tem corpo, perispírito e espírito. Desencarnou? Tem corpo e perispírito. Evoluiu? Tem corpo, perispírito. Evoluiu mais? Tem corpo, perispírito. Chegou em Jesus? Tem corpo, perispírito. Passou de Jesus? Tem corpo, perispírito. Tem. Ixi, falei tudo errado. Começar tudo de novo. Está encarnado? Tem corpo, perispírito e espírito. Tem os três. Desencarnou? Ficou só perispírito e espírito. Evoluiu mais? Perispírito e espírito. Evoluiu mais ainda? Perispírito e espírito. Chegou em Jesus, perispírito e espírito. Passou de Jesus, perispírito e espírito. Vai ter perispírito sempre. Por quê? Porque sempre teremos uma corrente elétrica do pensamento e um campo magnético em torno. Aí as pessoas dizem, mas Jesus tem perispírito? Tem perispírito. Vocês são muito novos para eu explicar o que eu vou tentar explicar. Mas eu vou tentar explicar. Tentar explicar. Não, dá para explicar melhor. Não precisa buscar coisa velha. Acho que eu tenho que buscar. Vou tentar sem. Existia uma época que tinha lâmpada incandescente. Agora a gente tem lâmpada de LED, já teve lâmpada, um monte de coisa, mas tem lâmpada incandescente. Era uma lâmpada que tinha um filamento dentro. E tinha lâmpadas dessa que elas eram todas embaçadas, assim, leitosas. Você olhava para a lâmpada, você não via nada dentro, era uma coisa leitosa. Mas tinha outras lâmpadas incandescentes que era transparente o vidro. Você olhava, você via o filamento lá dentro ardendo. O perispírito de Jesus é mais ou menos parecido com essa lâmpada. Quando ela acende, você pensa que não tem o bulbo. Porque é transparente, é tão sutil que você acha que só tem a luz. Mas tem perispírito, só que ele é tão sutil, que você não consegue perceber. O perispírito, ele sempre estará presente, só que a natureza do fluido que o compõe é uma natureza de fluido que pode ser que ela não se mostre para nós fácil de ser perceptível. No livro Voltei, de Irmão Jacó, tem uma reunião em que, de repente, aparece uma estrela que desce no meio da sala. Uma estrela, ninguém vê nada, uma estrela. Nossa, uma estrela, uma estrela. Aí todo mundo, nossa, o que é isso? É uma estrela? Aí a estrela chega e a estrela começa a perder brilho. A estrela começa a perder brilho. Perde brilho, vai perdendo, aí vão vendo uma forma humana nascendo da estrela. Aí a estrela vai. Toma. Bittencourt Sampaio. Um espírito tão extraordinário que ninguém nem consegue mais ver a forma humana dele. Mas ele baixa a energia para poder se apresentar para os amigos. Você vai ver assim, portanto, que o perispírito ele pode... Carol está aqui? Carolita, você está presente? Então, você vê que o perispírito sempre vai ter. Então, vai ter perispírito no mundo espiritual, vai ter perispírito no mundo encarnado, vai ter perispírito em um monte de lugares, assim, um monte de lugares. Então, Jesus tem perispírito. O Cristo do Cristo, que ele tem um Cristo a quem ele procura, que ele segue, que é o orientador dele, também tem perispírito, todo mundo tem. Aqui a gente vai perceber, na verdade, é um processo de necessidade para todo sempre de perispírito. Sempre vai ter. Agora, a característica da densidade do perispírito é que vai mudar. Quanto mais atrasado, mais denso é o fluido, mais pesado ele é, mais parecido com o corpo físico. Tem perispírito que tem dificuldade de atravessar a parede, tem perispírito que tem uma série de dramas. Tem outros que são super sutis. Por quê? Porque ele sempre expressa o pensamento do Espírito. Vamos lá, Uyama, porque eu já passei do tempo e faz tempo. Faz tempo que eu passei do tempo. Não! Eu ainda quero falar. Eu ainda quero falar. Eu não vou conseguir falar da parte mediúnica. Mas eu vou falar pelo menos do duplo etérico. Cinco partes. Espírito...
corpo mental, perispírito e corpo. O perispírito modela o corpo. Perispírito, corpo mental modela perispírito e perispírito modela corpo. O corpo que a gente tem, o nosso corpo físico, ele vem dotado não somente dessa matéria que a gente vê, mas ele vem dotado também de uma carga de energia muito pesada. Fluidos que são naturais do mundo orgânico. Estruturas que pertencem ao mundo material e não pertencem ao mundo espiritual. São substâncias que existem quando nós encarnamos. E que quando a gente desencarna, tem que ficar do lado de cá. Elas não pertencem ao mundo espiritual. Elas fazem parte do arcabouço do corpo físico. E envolve o corpo físico, embora não seja visível ao olho nu, ele é conhecido da ciência. As pessoas chamam de aura. A pessoa viu a aura da outra, uma energia que tem em volta da pessoa. Quando a pessoa morre, a aura desaparece. Então, é a aura que está em torno dela. Seres vivos vivos, algumas pessoas enxergam a aura dos seres vivos, né? Enquanto que outras pessoas, como eu, não enxerga nada, enxerga quando muito só o corpo físico. Mas tem gente que vê a aura dos outros. Vê. Para quem não vê, tem uma máquina que foi criada nos anos 90. Nunca mais eu vi essa máquina, mas ela existia no passado. Chamava-se Câmara Kirlian. É que vocês não sabem, vocês são muito novinhos, vocês não sabem disso. Mas nos anos 90, teve um casal de russos que eles inventaram um instrumento que registrava a aura das pessoas. Registrava a aura. Como é que funciona ele? É uma câmara completamente escura, onde a gente botava aquele filme de bater fotografia, que nem existe mais, vocês nem imaginam que isso existiu. Aí, o cara ligava na tomada e vinha uma corrente de alta voltagem e baixa amperagem. Não dava choque. Só a voltagem era alta, mas a amperagem pequena. Aí você ia, botava o dedinho. Eu cheguei a fazer muita experiência com câmera Kirlian. Você ia e botava o dedinho assim dentro da câmera. E aí fazia um barulho igual se estivesse dando choque. Segura o dedo. Não dava choque, não fazia nada, mas assustava um pouco pelo barulho. Aí depois a gente mandava revelar o negativo. Aí você via as energias saindo do nosso dedo. É uma coisa... Olha aí! Meu filho, você consegue ser tão velho quanto eu? Fiquei agora preocupado. Preocupado. Porque isso é velho, ó. Isso é dos anos 80 que a gente fazia esses negócios lá, de botar o dedo. E aí a gente pegava folha. A gente pegava uma folha e levava... Acabava de cortar a folha... E eu levava lá e fazia o teste na folha. Aí aparecia a aura da folha. Fazemos outro experimento. Pega uma folha, corta e deixa a folha. No dia seguinte vai e coloca. Aí já tinha menos energia. Pegava uma folha seca, que há muito tempo tinha se tirado, não aparecia nada, era preto. Então provava que tinha um treco, que a gente tem um treco no corpo que quando morre para de ter. Tem uma energia na gente, existe uma energia em nós. E vou dizer mais para vocês. Quando a gente fazia a câmera Kirlian aí, o pessoal do Recanto da Prece de Portugal deve lembrar disso. Oh, os anos 70. Meu Deus. Eu fazia isso nos anos 80. E já sou velho. Meu Deus. Seu pai, né? Seu pai deve ter contado para vocês. Aí o que acontece? A gente botava o dedo, aparecia luzes azuis e apareciam luzes laranjas no dedo da gente. Como se existissem duas polaridades no dedo, uma polaridade azul e uma polaridade laranja. E aí, lendo o livro
o livro Missionários da Luz, tem uma hora em que o cara sai do corpo, Missionário da Luz ou nos domínios da mediunidade. O cara sai do corpo, acho que é no domínio da mediunidade, o cara sai do corpo em desdobramento e ele sai todo tonto, assim, meio bobo, sem conseguir se manifestar. E o André Leite fica olhando para ele está metade do corpo laranja e está metade do corpo azul. E todo bobo, sem conseguir ter compreensão, como se tivesse entorpecido. Aí o André Leite diz, o que está acontecendo? Por que ele está assim? Aí disse, ele saiu do corpo junto com o duplo etérico. Temos que devolvê-lo para o corpo para que ele saia sem o duplo etérico. Aí eles conduzem o cara para o corpo e aí retira ele de novo e o duplo etérico fica. E aí ele sai normal, lúcido. Sim, vamos para o trabalho, não sei o que, aí vai embora. Aquela energia que compõe a aura, isso é chamado duplo etérico. Ele é um corpo. O duplo etérico é um corpo que está entre o perispírito e o corpo. Ele pertence ao mundo material. Ele é um corpo, mas ele não modela. Isso, as polaridades mostravam equilíbrio. Outras não aparecia luz alguma, pessoas depressivas. E tinha um negócio que chamavam de amendoim, não sei se você lembra, que era uma mancha assim, que eles diziam que era um processo obsessivo. Aparecia uma mancha, que chamavam de amendoim, que significava uma entidade parasitária. Mas naquela época, isso aí eu depois nem vi mais. Talvez nem fosse verdade isso, mas era o que se comentava naquele período. Mas essas polaridades, elas existem, laranja e azul, nas cores que se apresentam no duplo etérico. Aí o cara volta para o corpo, deixa o duplo etérico e sai em condições melhores. Aí tem uma coisa legal de tudo isso. É que o perispírito modela o corpo, mas o duplo etérico não modela. O duplo etérico é só um corpo de energia. Ele é um corpo vital. Exato, o amendoim. Olha, gente, que interessante isso. Tinha que fazer uma live sobre o amendoim, cara. Isso é muito legal. Então, aí você vai construir com isso cinco elementos que constituem o corpo do homem, constituem o homem. O espírito, que não tem forma, é a tinta da caneta, não tem forma. Segundo, o corpo mental, que não existe no mundo real, só na cabeça do espírito, que é a imagem que ele tem de si próprio. O perispírito, que é o envoltório que dá forma ao espírito e que se modela no corpo mental. E esse perispírito forma o corpo, pulei o duplo etérico, ele forma o corpo, duplo etérico não forma corpo, e o corpo, por ser vital, ele tem também uma estrutura, que é uma estrutura de vitalidade, que é chamada de corpo vital. Ok? Bom, eu terminei, mas agora tem um Saúde Sem Dogma aqui que eu vou falar. Bota aí a pergunta dele. O ectoplasma vem de onde? O ectoplasma vem formado de trifosfato de adenosina, que é criado dentro das células. As células têm mitocôndrias. A mitocôndria gera ATP, trifosfato de adenosina. É essa substância que, excretada da célula, vai se corporificando e forma o ectoplasma. Ok. É nos domínios da mediunidade. Olha que espetáculo, rapaz. Um dia eu quero ter um filho assim, igual o Paulo Witter. Isso, nos domínios da mediunidade, página 98, duplo etérico. Bom, o Yama, agora sim, agora não tem jeito, completamos uma hora. Eu não consegui chegar nos fenômenos mediúnicos. Não deu. Elahá, querido, muito obrigado por essa síntese profunda, esclarecedora, tão bem circunscrita que tu nos trouxeste aqui. Elahá, tem uma enxurrada de perguntas aqui, meu irmão. É verdade? Não é acredito. Verdade. É verdade. Tá, eu nunca vi as pessoas fazerem pergunta em live. Pois. Nunca vi. Pois só vocês. As suas lives têm mais tempo você respondendo as perguntas. É um filão pedagógico, a sessão das perguntas. É tão bom quanto a primeira. Mas vamos lá, vamos a elas. Não, primeira...
Tu quer fazer as perguntas? Quero. Tu queres responder agora ou depois? Não, eu estou olhando aqui na minha agenda. Tu tens quanto tempo ainda com a gente? Dependendo do teu tempo, eu seleciono aqui um quanto de perguntas. Eu tenho mais uns 40 minutos. Pronto. Aí eu entro na outra live. Pronto. Então, vamos lá. Então, vou te dar mais uns 10 minutinhos para... Vamos fazer o seguinte. Tá, então, fala aí com o pessoal, faz uma propaganda que eu vou buscar água. Pronto. E assim, fecha a entrada das perguntas e eu vou responder as que tiverem aí. Perfeito. Se sobrar tempo, a gente fala, responde mais. Vá buscar água. Pessoal, nós somos o canal do Seridó, no Rio Grande do Norte. Chamamos-nos TV Espírita Cristo Consolador. Caso vocês possam inscreverem-se no nosso canal, serão sempre muito bem-vindos. Nós primamos por estudos relativos à obra de Kardec, e às quartas-feiras, de 7h30 a 8h30, nós temos esse programa, que esse é um episódio excepcional, feito ao sábado, mas esse programa ele é sempre feito às quartas-feiras, dentro do canal TV Espírita Cristo Consolador, e nós trabalhamos nesse programa Espiritismo e Bíblia. Nós tentamos fazer uma relação de estudos da Bíblia, à luz da codificação espírita, à luz de obras teológicas, e nós temos o objetivo basilar de aproximar a Bíblia do público espírita, esse universo simbólico que é a Bíblia. E de quando em quando a gente para e faz um tema extra-bíblico, que está dentro da nossa codificação, mais singularmente, como é esse no caso do dia de hoje. Também está pautado os fins da ciência, na codificação espírita, fins da filosofia na codificação espírita e os fins da religião na codificação espírita em programas separados e depois articulamos tudo isso. Então, o programa é sobre Espiritismo e Bíblia, mas de quando em quando a gente faz essa parada para temáticas relativas à nossa base de formação espiritual. Sejam sempre muito bem-vindos. Todos os dias temos programações diferentes a cada dia da semana dentro da TV Espírita Cristo Consolador. Será uma satisfação contar com as suas inscrições. Elahá, meu irmão querido, a primeira pergunta é endereçada, diz... Elahá, corpo mental é pensamento? Se é, por que chamar corpo? Nosso pensamento é corpo? Olha só, Laysa. Como você representaria, como você chamaria a ideia que você tem do corpo que você possui? Você, quando bate uma fotografia e você olha e diz assim, ah, eu fiquei linda nessa foto. Como que você pode dizer que você ficou linda se você nunca se viu? Ah, eu não gostei, estou muito gordo nessa fotografia aqui. Ah, eu sei que fiquei ótimo. Então, nós temos uma imagem do que a gente tem. A gente chama corpo mental, ou melhor dizer, André Luiz chama corpo mental, porque é a imagem do corpo que existe dentro da mente. Se a palavra corpo lhe incomoda, pensemos imagem mental do corpo. É a imagem mental do corpo. Dentro do meu corpo eu tenho uma ideia de como eu sou, que eu só tenho cabelo nas laterais, que meu cabelo é branco, que eu tenho olho fundo, tenho nariz grande. Eu tenho essa imagem. Se de repente olhar no mundo espiritual eu não for isso, eu vou dizer, mas o que é isso? Esse cabelo louro veio de onde? Nunca tive cabelo louro, você está louco? Eu tenho tão arraigada em mim essa imagem que quando eu chegar no mundo espiritual eu serei tão ou mais feio quanto. Por quê? Porque eu tenho essa imagem na minha cabeça. Nós chamamos de corpo porque é a imagem do corpo, mas não é um corpo de pegar. É a ideia que eu tenho de mim mesmo. Por isso que chama corpo, mas não é corpo. Você está sem som. Obrigado, Elahá. Elahá, a outra pergunta vem de um parceiro nosso, a TV Secal, que tu conheces, e eles pedem para você fazer uma síntese em relação à diferença quanto a perispírito e duplo etérico. O perispírito pertence ao mundo espiritual.
O duplo etérico pertence ao mundo físico. O duplo etérico, ele é o corpo semimaterial que segue o espírito pela senda do progresso e vai acompanhar o espírito por toda a eternidade. Se ele migrar de mundo, esse perispírito vai mudar para se adaptar ao novo mundo. Quando eu mudo o meu psiquismo, o meu perispírito automaticamente ele repele uns fluidos e atrai outros. E está em constante transformação. É esse perispírito que conecta-se ao corpo para fazer o novo corpo. É ele que atua no fenômeno da mediunidade. Ele acompanha o espírito sempre. E o que é o duplo etérico? O duplo etérico é a estrutura de fluidos animais que vai ficar no corpo físico, dando a vitalidade para o corpo. É quem faz a aura do corpo. É quem tem os fluidos materiais, o fluido animal, o fluido elétrico, o fluido vital. Todas essas estruturas constituem o corpo chamado duplo. É um duplo do homem, só que etérico. Ele não é denso, ele é etérico. Está em volta de nós. Quando a gente morrer, vai desagregar. Ele não tem função nenhuma no mundo espiritual. A cada encarnação, um novo duplo etérico. Ele é construído assim. E na medida que vai vivendo, vai queimando ele. Vai ficando cada vez mais fraquinho. O meu, acho que já deve estar faltando um pouquinho. Já deve estar só uma filetinha já. Está faltando um pouquinho. Por quê? Porque vai vivendo, vai queimando, vai gastando. A aura vai ficando, né? Aí vai substituindo, aí a pessoa vai ouvir, nossa, falando que tem uma aura imensa, aí já não é mais o perispírito, são as irradiações, não é mais o duplo etérico, as irradiações do perispírito. Você vê o Chico, né? Uma aura intensa, mas o cara tá para morrer. Então não é o duplo etérico, eu tô olhando, são as irradiações do perispírito. Que o duplo etérico do Chico deveria estar só um fiozinho. Se desse um sopro nele, apagava. Porque ele é o corpo vital. Ele não é o corpo físico. Elahá, querido, outra pergunta vem do Henrique Souza, e ele põe: Jorge, nas curas de Jesus, ele fazia, de alguma maneira, a pessoa remodelar o perispírito através da fé e se curar? Tipo, pela força do pensamento? Na verdade, ele oferecia o fluido para a recomposição de tudo. Ele recompunha todas as estruturas do indivíduo. Então, ele recompunha perispírito, que parece assim uma coisa muito impressionante, mas o grau da sublimidade de Jesus, de certa maneira, permitia isso. A gente tem pessoas que, claro, que num grau menor, realizam curas também. Existem pessoas que têm o dom de fechar feridas. Ela se concentra naquela ferida, ela fica ali uma hora doando fluido e a ferida vai fechando. Mas é fluido magnético, ela está entregando dela para fechar a ferida. E não é Jesus. Então, Jesus tinha esse dom realmente de alterar todas essas coisas. Eu quero mostrar um quadro aí. Deixa eu compartilhar um negócio com o pessoal, por favor. Essa imagem que eu vou mostrar para vocês, ela não é minha. Ela existe no livro O Passe, de Jacó Melo. Não sei se todos estão vendo aí essa figura. Conseguem ver? Está vendo, Yama? Você está sem som? Sim, Elahá. Está vendo? Dá para ver. Então, isso aqui está na página 49 da obra. Se vocês tiverem a obra em casa, aqui tem, ó, tem Deus, Deus fez a criação. Aqui tem o livro dos Espíritos, as perguntas na Gênesis e tal. Deus fez a criação tem o princípio inteligente universal ou princípio espiritual e tem do lado de cá o princípio material ou o fluido universal, que vai gerar o fluido cósmico universal. O fluido cósmico universal forma todos os fluidos e todas as matérias. E o princípio espiritual forma princípio inteligente, que são os animais,
e o espírito, que é a condição humana. Para que se forme vida, para que tenha vida, eu preciso compor o quê? Eu preciso ter o princípio vital ativado. O que que é isso? Eu tenho que ter a matéria e o espírito com o fluido. Se tiver matéria e o espírito não tiver, o fluido não ativa. Que eu, a matéria e o espírito não garante vida. O que garante vida é o fluido vital mais o princípio vital, os dois ativos, mais o princípio espiritual e a matéria. Aí pronto, aí você tem vida. Tá? Então esse quadro aqui está lá, isso pode ajudar a gente a entender certas coisas. Pois vocês procurem lá na obra O Passe do Jacó Mello. Próximo. Querido, tu até já respondeu, mas vale muito a pena. Não, tem uma pergunta anterior aí. Tinha uma pergunta anterior. Que é comprida? Tinha uma comprida? Essa? Não sei, quando eu botei a imagem, tinha um negócio comprido. Eu penso que seja. Vamos a ela. A gente volta já para a pergunta da Eliana Longo, que é anterior a essa. O perispírito... É anterior? Então vamos ver da Eliana primeiro. Não, eu pensei que tinha uma grande antes. A Eliana Longo. Nossos pensamentos podem causar doenças no corpo físico? O espiritismo sempre disse isso, e agora a ciência está comprovando que sim, e está chamando de doenças psicossomáticas. As doenças autoimunes estão todas por processos emocionais. Então, doenças de cunho emocional que deflagram no corpo físico doenças. E aí tem aquelas outras que eu estava comentando, que é a da fitinha, né? Eu tinha um perispírito que ele sofreu uma perturbação na encarnação anterior e, por conta disso, ele tinha uma lesão e os espíritos fecharam a lesão. Tem uma fita adesiva lá que os espíritos usam e aí fecha as questões do perispírito. Isso aqui fecha, não vaza nada. Mas se o cara tiver um comportamento equivocado, a cola dessa fita vai soltando e aí, daqui a pouco, o que tinha aqui que não podia chegar no corpo chega e o corpo fica doente. Livro Sublime Expiação, é dito que o personagem Armando traz uma doença, uma hanseníase incubada, que se ele sair da linha, a hanseníase se expressa. Se ele andar na linha, ele se poupa da hanseníase. Ao que tudo indica, o personagem Armando é o próprio Divaldo. Então, é ele que traz a propensão para a hanseníase. Ele não saiu da linha, né? A obra que ele tem, fantástica, então terminou a existência sem a manifestação da doença e deve ter curado para trás. Sugestão, leitura da obra O Pensamento de Emmanuel, capítulo Predisposições Mórbidas, ou seja, a tendência para desenvolver doenças que a gente traz no perispírito, mas que o corpo teve um bloqueio para a gente poder exercer um papel no bem. A próxima questão é do pessoal da TV7 e te perguntam: o perispírito pode modificar-se em relação à substância? Caso sim, sendo melhores, espíritos superiores implica nessa eventual alteração da substância do perispírito? O tempo todo. O perispírito não é um corpo estável. Ele está o tempo todo abandonando o fluido, pegando fluido, abandonando o fluido, pegando fluido. Você se transforma, você perdoa, aí o perispírito vai se sutilizando. Quem já leu a obra Voltei, de Irmão Jacó, deve lembrar que no começo da obra Jacó é um corpo opaco, que não tem luz. Quando chega no final da obra, ele se comove com as entidades que estão apedrejando ele na rua, ele sente uma piedade muito grande, um sentimento que ele não sentia antes. E quando ele se dá conta, tem uma luz muito suave surgindo de dentro dele. O que vocês acham que aconteceu? Deus desceu do céu com uma tocha na mão, aí veio esse aqui, eu vou colocar um pouco de luz dentro dele, e foi e botou. Ou todos nós já temos luz e ele rarefez o perispírito
a ponto de que a luz que estava dentro dele pudesse se expressar. Nós somos lâmpadas cobertas de lama. Acende a luz, não acontece nada. As nossas lágrimas vão lavando a lama, vão lavando a lama. O nosso suor vai lavando a lama, vai lavando a lama. E quando a gente vê assim, olha, parece que tem uma luz saindo ali. E mais suor e mais lágrima, vai lavando, daqui a pouco a lâmpada está uma coisa espetacular. Ela não ganhou luz, ela expressou a luz que sempre esteve por lá. Que perfeito. Elahá, perispíritos podem ser deformados em função de profundas viciações morais? A Rosana Silva nos pergunta. É o que mais acontece. É o que mais acontece. O livro Memórias de um Suicida traz relatos impressionantes sobre isso. Eu vou contar só um. É a figura de Mário Sobral. Mário Sobral, quando encarnado, ele matou a amante dele enforcada. Ele tinha uma moça, ele era casado e tinha um amante. Aí a amante resolveu largar dele por uma outra pessoa. Ele ficou muito chateado, foi lá, discutiu com ela e no arrobo da raiva ele pegou no pescoço dela e apertou e matou ela enforcada. Mas ele a amava. Quando ele viu que ele a matou, ele se enforca. Então ele é assassino e suicida. Ele fica muito perturbado no mundo espiritual por conta do que ele fez. E o que, que acontece com ele? Ele decide voltar antes do grupo. O grupo diz, não, a gente vai ficar mais tempo para se preparar para ir depois. Eu quero ir embora, não aguento, é muita perturbação na minha cabeça. Eu me lembro das minhas mãos enforcando o pescoço dela. Eu me lembro disso, isso me dói, me... Ele decide voltar. E ele volta antes. Os amigos vão se despedir dele. A cena é impressionante. Os quatro amigos aqui, os três amigos aqui. E Mário Sobral entra para se despedir. E faz o aceno para ele se despedindo. Quando ele faz o aceno, só tem o toco do braço. Não tem a mão. A mão dele não está aqui. A mão dele está aqui. Ele reencarnou com uma deformidade no perispírito, no qual ele não tinha mãos. O perispírito não tinha mãos. E as mãos estavam presas no pescoço por um processo de culpa do assassinato que ele praticou. Perispíritos podem ser deformados em função de profundas viciações? Sim, pode. É o que mais tem. Existem pessoas que têm viciações sexuais e que no mundo espiritual se encontram deformados sexualmente em função das viciações. A próxima pergunta, Elahá, também é da Rosana Silva, e ela te pergunta, Elahá, irmão, perispírito é um termo e ou uma descoberta da codificação espírita, ou havia esse conceito e entendimento anterior ao espiritismo? Conceito e entendimento tinha desde o período da pré-história, que eles chamavam de corpo sombra. No Egito Antigo, eles chamavam de Ka. Ka. Letra K, letra A. Ka. Era o corpo espiritual. Ao longo da história, o perispírito tem uma imensidão de nomes. Mas esse termo, perispírito, como algo que envolve o espírito, é um termo criado por Allan Kardec. Sugiro a você a leitura do capítulo Perispírito, da obra Estudos Espíritas, de Joana de Ângeles, anterior à fase psicológica, quando Joana escrevia sobre conteúdos doutrinários mais assim, ligados à base da doutrina, tem uma obra chamada Estudos Espíritas, e nela tem um capítulo chamado Perispírito. Aprendi muito nessa obra, porque ali os conteúdos estão todos estruturados. Perispírito aí tem conceito, histórico, mecanismo, funções, tudo divididinho. Conceito, aí tem conceito. Histórico, aí tem no histórico todos os nomes que o perispírito teve ao longo de toda a história. Funções, todas as funções do perispírito. Funções, propriedades, aí tem todas as propriedades do perispírito. É uma obra muito didática, aconselho que você pegue, porque lá você vai encontrar todas as nomenclaturas que esse conceito, que é muito antigo, teve, mas o nome realmente é um nome tipicamente espírita. Elahá, a próxima questão vem do pessoal da Rádio Portal da Luz,
E eles te perguntam, nos desdobramento ao longo do sono, é o perispírito que sai na direção do plano astral? Isso mesmo. Fica só o corpo e o perispírito sai. Isso aí. Nossa próxima pergunta é do pessoal da TV7. E eles te perguntam se as curas podem se dar pelo restabelecimento ou realinhamento fluídico do perispírito. De onde vem essa essência ou energia que reconfigura ou recompõe o perispírito por ocasião das curas? Eu acho que a pergunta é assim. Se curas podem... Ah, tá. Então, não, você leu certo. Se curas podem se dar... Eu pensei que assim... Isso seria uma afirmação. De onde vem a essência ou energia que reconfigura ou recompõe o espírito? Eu pensei que a pergunta... Pode se dar o restabelecimento do perispírito? De onde vem essa essência? De onde vem a essência que reconfigura? Essa energia pode vir de um doador, Jesus, que diz, o que, é que tu queres que eu faça? Senhor, eu quero que tu me cures. Então vai, tua fé. Eu entrego o fluido e você manipula. Então existe a possibilidade do agente externo que doa o fluido e eu me aproprio. Existe a possibilidade que o agente externo não seja um encarnado. Eu faço uma oração e os espíritos me beneficiam. E existe o processo da autocura, em que o indivíduo diz, eu não quero nunca mais fazer isso. Nunca mais eu quero fazer isso na minha vida. Nunca mais eu vou fazer isso. E aí ele muda de padrão. Quando ele muda de padrão, ele desconecta o obsessor. Então, as energias que eram vampirizadas, as entidades que, de certa maneira, desequilibravam a estrutura do ser, elas são afastadas naturalmente pelo processo de desconexão e, consequentemente, ele começa a ter muito mais tranquilidade com relação a seguir aquilo que ele deseja. Tranquilo? Perfeito, perfeito, Elahá. Eu estava aqui ainda absorto com a resposta. A seguinte é dos nossos irmãos do Seridó Espírita, regional aqui da Federativa do Rio Grande do Norte, e eles te perguntam, Elahá, os discípulos a caminho de Emaús não reconheceram Jesus por um bom tempo sob diálogo com ele. Isso se deu em função de uma certa renovação do perispírito do mestre por ocasião da rematerialização? Eles não foram o único que não reconheceram. Maria de Magdala também não o reconhece. É quando ele diz Maria que ela reconhece que ele é o mestre. No caminho de Emaús, ele também não é reconhecido pelos discípulos. Quando ele se apresenta aos 11, eles estão numa sala fechada e estando reunidos a portas fechadas, ele apareceu entre os discípulos e disse, diz o pessoal que ele falou, a paz seja convosco, né? A paz seja convosco. Mas não foi. Ele disse shalom mesmo. Shalom. E ali, que significa a paz seja convosco? Ele entra e diz shalom. Porque as pessoas dão um sentido assim muito mágico para a coisa, né? Porque todo mundo que encontra com outro em Israel diz shalom, shalom. Nossa, ele disse a paz. Não, ele disse shalom mesmo. Se fosse, oi, olá, tudo bem? Shalom. Então, acontece isso com ele. E acontece também lá na Galileia, quando ele está no mar, que os homens olham, quem é que está ali? Quem é que está ali? E não reconhecem Jesus. O que pode ter acontecido? As alterações que se deram em função dele já desencarnado, a composição do perispírito não se fazia mais da forma como era. Havia diferenças, características surpreendentes no Jesus após a sua ressurreição, assim chamada. Elahá, querido, a próxima pergunta é da Ari Luzia Maria, e ela te pergunta, quando vemos o perispírito... Quando vemos espírito. Obrigado, muito obrigado, Elahá. Quando vemos espírito que não tem o rosto... É porque o perispírito dele está gasto com as energias que ele está mentalizando? Não significa que ele está gasto. Significa que, às vezes, a gente não conseguiu lembrar.
Nem tudo aquilo que a gente lembra do sonho é o que de fato aconteceu. Existem muitas circunstâncias que a gente altera. A gente pensa que encontrou com o pai, não era com o pai, era com o mentor. Pensa que encontrou com o mentor, não era o mentor, era o pai, porque ele traduz energias semelhantes. Ah, eu encontrei Santa Terezinha. Nem era Santa Terezinha, era só a mentora mesmo, mas a gente é devoto de Santa Terezinha, acha que foi Santa Terezinha. Tudo isso faz parte do nosso ideário. Então, se eu, de repente, não consigo lembrar o rosto de um espírito, não significa que ele não tinha rosto quando se mostrou para mim. Significa que eu não consegui lembrar o rosto que ele tinha. E a última questão da noite é da Laysa, e ela te pergunta: Jorge, como se livrar da depressão com esse conhecimento? Esse conhecimento nos ajuda a entender, Laysa, que nós não somos corpo, que nós somos muito mais do que isso. Significa que existe um propósito para a vida. Às vezes nós sofremos processos depressivos bastante justificáveis, infâncias difíceis, histórias de desamor, histórias de abandono, situações de profundo sofrimento, de histórias de muito machucamento, de abusos, de carências muito profundas e que justificam plenamente uma história de depressão, quando não se sabe que é um espírito imortal. Na medida em que se descerra diante dos nossos olhos a compreensão de que somos um espírito imortal, nós ganhamos uma força descomunal para vencer as dificuldades. Porque eu digo, isso é meu corpo, não sou eu. Isso é minha existência, não sou eu. Isso é a história dessa existência, mas não é a história da minha vida. Existe um propósito para tudo. Então eu ganho a compreensão de que Deus, soberanamente justo e bom, está cuidando de todas as coisas. Só que para ter eficácia esse processo, eu preciso necessariamente vencer uma coisa que é muito frequente que, quando estamos em depressão, a gente tenha, chamado vazio existencial. O que é o vazio existencial? O vazio existencial é o vazio existencial. É o vazio existencial. Como é que se combate vazio existencial? Enchendo o vazio existencial. Minha sugestão é que você descubra algo que você goste e comece a fazer o que você gosta. É ciclista? Compre uma bicicleta. Vai caminhar com o pessoal. Vai fazer exercício físico. Não gosta de bicicleta. Você gosta de quê? Ah, eu gosto de caminhar. Então vá caminhar. Pegue os amigos a caminhar de manhã cedo. Vá fazer caminhada, que é excelente. Exercício físico é excelente para a depressão. Excelente para a depressão. Caminhar, bicicleta, ir para a academia, fazer alguma coisa que movimente o corpo. Isso aí mexe com os nossos neurotransmissores de maneira espetacular. Melhor andar no sol. Não é no sol quente, mas assim, fazer exercício à noite é uma coisa. Fazer exercício pegando luz solar ajuda a regular até mesmo o nosso sono. Quando a gente percebe que a gente pode fazer isso, a gente descobre que pode ser útil também aos outros. Então eu vou dar a você 4 conselhos. Exercício físico, exercício da gratidão, meditação e prática da caridade. Eu vou repetir. Exercício físico, exercício da gratidão. Agradeça as pessoas. Mamãe, muito obrigado pelo almoço. Papai, muito obrigado pelo almoço. Meu marido, muito obrigado. Agradeça as pessoas, muito obrigado. Aprenda a agradecer. Faz um bem danado. Tem um neurotransmissor só ligado à questão da gratidão. Então, exercício físico, gratidão. Meditação também é excelente. Meditar, relaxar, ficar uma vida zen, procurar um tempo para você. E, por último, exercício da caridade. Ainda digo mais. Exercício da caridade é o essencial de todos. Preocupar-se com a dor do outro faz a gente esquecer a própria dor. Ou seja,
Para sair do fosso da depressão que a gente está preso, a gente tem que descobrir o próximo. Eu poderia usar mil frases para dizer isso, mas eu vou dizer que para a gente poder sair desse fosso, para a gente se salvar desse fosso, só através do amor ao próximo. Ou seja, fora da caridade, não há salvação do fosso da depressão. Cida Moraes pergunta se os espíritos têm vestimentas. E eu sugiro que ela leia o capítulo número 1 do livro Devassando o Invisível, porque esse é o nome do capítulo. Os espíritos se vestem, esse é o nome do capítulo. Os espíritos se vestem, pegue o capítulo 1 do Devassando o Invisível, tá? A resposta lá. Sim, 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 eles condensam fluidos. Ela ra, meu irmão querido. Que Deus te inspire sempre, que Maria seja contigo, te iluminando, te fortalecendo, te renovando as forças a cada dia. Gratidão imensa pelo teu trabalho aqui conosco sempre. Fica com Deus, meu irmão. Muito antes obrigado. Antes de eu ir, posso falar uma coisa? Claro, eu ia te pedir essas palavras, por favor. Não é nada demais, não. Que horas é a nossa live? A tua próxima você falou que era 8h40. Não, a tua. Já tá, era até 8h30. Das quartas-feiras? É. Essa de hoje. Até as 8h30. Ah, então não serve. Diga, pode falar, Elahá, fala. Eu ia propor que a gente fizesse uma outra live para falar da segunda parte que eu não falei. Não, pelo amor de Deus, quando tu poderias? Semana que vem, só que só posso ser 18h30. A tua 18h30 ou a nossa, de Brasília em diante? Não, eu já estou falando na tua. Pronto. Então, 18h30, no sábado agora, dia... Ih, rapaz, eu estou falando bobagem. Estou olhando domingo. Eu falei sábado, é? Não, mas pode ser domingo. A gente está... Não, vai ser... Não, sábado dá. Sábado dá 20 horas. Sábado dá. É 20 horas, né? Quando é? 19 horas o teu, né? É sábado, não. Dia 25. Qual é o teu melhor horário? Não, eu quero fazer no horário que você faz. É porque eu estou perdido no horário. Que horas que é a live? 17 horas. 19 horas. Então, 19 horas do próximo sábado, eu venho só para falar sobre a mediunidade. Não quero falar mais desse negócio, não. Pode ser? Claro, Elahá, fechado então, muito obrigado. Elahá, as tuas considerações finais para a gente encerrar o trabalho de hoje. Ah, minhas considerações finais é que a gente aproveite esse conhecimento. Porque eu conheço pessoas que mudariam suas vidas completamente se soubessem 10% do que a gente sabe. Então que a gente faça valer esse investimento todo, porque outra chance igual essa a gente não vai ter, não. É uma ilusão achar que a gente vai ser espírita na próxima, né? Nós vamos ser convocados para ir para outra religião e outro lugar, para ensinar alguma coisa, aprender algo diferente. Então, a gente tem que se apropriar de maneira bastante efetiva desse conteúdo, porque nascer no Brasil e ser espírita, o raio não cai no mesmo lugar duas vezes. Então, isso vai demorar para acontecer. Então, a gente se forre, aprenda, se transforme, coloque isso na profundeza do nosso ser para que a gente consiga aproveitar bem todo esse conteúdo a nosso favor. Gente querida, estejamos todos nós aqui para a segunda etapa dessa aula. Queríamos agradecer a irmã que sugeriu isso inicialmente da segunda aula. Muitíssimo obrigado. É a Sandra, não foi, Elahá, que fez essa sugestão. Estaremos aqui de volta sábado, dia 25, das 19 horas às 20, horário de Brasília. Estejamos todos de volta para a sequência dessa fala do Elahá, orientando-nos em relação à mediunidade. Só o fenômeno. As manifestações mediúnicas, a partir dessa relação. Elahá, gratidão pela tua generosidade, gratidão pela tua disponibilidade aqui conosco. A gente te espera sábado. Tenha você e todo mundo que aqui está, e aqueles que por aqui passarão, uma linda, radiante semana. Gratidão, Elahá. Até mais. Muito obrigado. Tereza Toste, um abraço para você do Brasil para Portugal. Aguardamos você na próxima semana por aqui. Até mais, pessoal. Muito obrigado, Elahá. Muito obrigado sempre. Até sábado.
luz chega forte e clara, toca meu ser, aquece, ilumina todo meu viver. Acordo, abro os olhos, as violetas estão em flor. Teu amor me renova, me levas aonde for. Livre saio a cantar, encontro enfim tua luz. Não quero jamais te perder, meu querido e amado Jesus. Solto, nada quero, Deus é e basta. Nada tenho, nada sou, Deus é e basta. Deus é, Deus é e basta. Livre saio a cantar, encontro enfim tua luz. Não quero jamais te perder, meu querido e amado Jesus. Solto, nada quero, Deus é e basta. Nada tenho, nada sou, Deus é e basta. Deus é, Deus é e basta. Nada te perturbe, nada te espante. Deus não muda, Deus permanece. A paciência tudo alcança. Deus é e basta. Teresa d'Ávila.